Santiago A, B, C, D, E. É hora de tricotar na Nativa. Tricotando. Eita, nós vamos ter o nosso tricotando aqui agora, que a gente vai aqui bater um papo sobre um negócio aqui que aconteceu. Vou abrir também aqui o Poli, deixa eu... O Poli tá aqui também? Eu. Poli tá aqui. Tá todo mundo aqui. Nath tá aqui. Aí, a equipe jovem que tá aqui. Que isso? Tudo bem, jovem? Peraí. E agora? E agora, Moisés? Peraí. Agora estamos aqui. Só faltou a VV, né? Só faltou a VV. Gente, só faltou a VV pra estar aqui. Vamos convidar ela pra um tricotando? Vamos. Convidar a gente vai, que ela também tem as coisas dela pra fazer, né? A gente vê se ela pode ou não vir. Daí a gente vai fazer um lance da equipe toda. Ê, coisa boa. Coisa boa. Gente, alguém tem aí... Ô, Poli. Diga. Se você puder ir vendo aí o presente que tem hoje pra mim. Tá, pode deixar. Eu vejo. Enquanto isso, eu vou contando a história que aconteceu aqui. Então, uma mãe, o nome dela é Marcele, né? A amiga dela convidou ela pra um barzinho. Era aniversário dela e tal. E aí ela falou, vai ser à noite esse barzinho e tal. Quero ir lá, vou curtir e tal. E ela falou, que bom, vou poder levar o Luca, né? O filho dela que tem 5 anos de idade. Beleza, bora, vamos curtir. Olha lá, o jovem entrou na sala, hein? Ô, Nath, você tem que vir pra cá, Nath, pra aparecer todo mundo. Deixa eu vir pra cá. Não, eu tô nessa aqui. Gente, a gente tá nessa loucura aqui. Isso. Quem quiser ver toda a equipe quase fora VV. Muito lindos. Puxa, da Nativa, puxa aí, né? Corram lá na nossa página do YouTube, no nosso canal do YouTube, Nativa FM Campinas, que tamo todo mundo junto e misturado aqui, viu? Tá coisa mais linda. Ai, que lindo! Aí, ó, todo mundo agora, todo mundo aparecendo com o rostinho. Vou fazer um quadro, gente. E tá bonito o estúdio, né? Quando eu saí de férias, não tinha essas telas aqui, ó. É, então. Não. Essas três telas. Tá bonito. Nossa, ah, eu vou tirar uma foto, viu? Minha tirando foto. Eu tirando foto da foto. Olha, então voltando ao assunto dessa mãe, ela foi pra um barzinho e tal, e ela é mãe solo. Então, quem é mãe solo, até com o marido, eu não consigo fazer nada. Solo, então, eu fico, meu Deus. O que você faz, né? Que você tem a criança, não tem como, não é igual o Frederico, né, o Alfredo, Jorge? Alfredo. Frederico. Tá certinho. Acontece nas melhores famílias. Eu não sei famílias. Se eu vou continuar fazendo o programa hoje. Que depois desse... Da onde eu tirei Frederico? Não, bateu na trave, ia ser o nome dele, sabia? Sério? Frederico? Ficou entre Alfredo ou Frederico. Olha, legal. Que chiqueza. Fizemos um sorteio lá. Olha lá, você quase acertou o nome. Mas até o Alfredo? Alfredo. Até o Alfredo é bem-vindo nesse bar. Só que o filho dela, não. Ué, mas como assim? Ela chegou na porta do bar pra entrar no bar, né? Ela tava lá andando e tal, tava lá caminhando e tal. Aí ela chegou, a hora que ela foi entrar no bar, o segurança virou pra ela e falou assim, ó, sinto muito, mas a senhora não vai poder entrar com o seu filho. Você vai ter que ir embora, porque aqui não aceitamos crianças. Não, peraí. Oh, cachorro meu pode, Deus. Mas crianças não. Pode bicicleta. Você pode deixar sua bicicleta, tem um lugar lá pra você. Pode cachorro, mas criança não. Criança não? Não pode entrar no bar. Então, louco, assim, louco. Ela ficou estarrecida, ela ficou hashtag chateada, porque ela falou assim, gente, é um bar que tem essa coisa toda de diversidade, sabe? Uhum. E eles não pensaram na mãe solo, e tem muita mãe solo, mãe solo por aí. Até a mãe, que tá muitas vezes com o pai, né, que é casada, às vezes o homem às vezes trabalha muito mais que a mulher, ela tem que ficar com o filho. E a gente também é filha de Deus, viu, pessoa dona desse bar. A gente também quer sentar, sabe? Bater um papo e tá tomar lá com aquela criança. Cervejinha. Ai, nem me bom fala, demais. Só de eu pensar já. A menina é cachaceira, é ainda, né, gente? É quarta ainda, né? Não é sexta, não, né? É quarta, Milena, é 2 horas vai com da tarde. Calma. Viu? Vai com calma. Então, assim, todo mundo ficou bem estarrecido com essa situação, né? E o que eu tô perguntando aqui pro pessoal no nosso tricotando, que eu tô querendo saber, é exatamente isso, né? O que eles acham com pai e com mãe? A criançada poderia, pode, né, entrar em qualquer lugar. Tem show também, que às vezes a gente não tem com quem deixar quem ir num show. Sim. É, hotel, às vezes que é só pra casal e tal. Então assim, pode, deve poder ou não deve poder, né, esse negócio de criança em qualquer lugar ou não. O que você acha, Mas Jota? Será que tem algum motivo? Por que proibir a criança? Por risco de... Não, é uma... Será que a criança chorar, né? Fazer... Perturbar? Não, mas aí... Perturbar? Aí já é uma política tipo do bar. Será que eles é por isso? Eles não abriram o porquê, entendeu? Mas tudo tem que ter um porquê, né? Então, mas eu acho que nas próprias... É o que o jovem tá falando. Tipo, nas reuniões deles, eles podem falar... Não, criança fica aqui, a galera quer beber, acaba trabalhando outro cliente. É. Porque de fato, né, gente? Sim, sim.
criança sendo criança, né? Sabe, criança é criança. Eu lembrei de uma coisa. Conta, jovem, conta. Esses dias eu fui comer um lanche, fui com a bebezão. E a gente sentou o lugar, ela tava cheio, a lanchonete, o lugar lá, o restaurante. E tinha uma mesa perto dos brinquedos das crianças. Nossa. Lá. Nossa. Nossa. Boa sorte. Coitado quem sentou ali, hein? Meu Deus do céu. Nossa, que barulho. É difícil. É, viu? Não. Quem não tem filho não entende. Tá, é difícil entender. Tá caro o terror. É difícil, lá. Porque você tá num momento seu de descontração, que você quer relaxar. De repente a criançada começa a gritar. As minhas filhas, elas derrubam qualquer estabelecimento. Meu Deus. É porque vai todo mundo junto, né, Mi? Vai todo mundo ontem junto. Ontem o meu misturado. Marido levou as três pro hospital aqui em Valinhos, aqui na saída, né? E assim, todo mundo já conhece. Filha da Milena, tá? As enfermeiras já conhecem. Porque a gente sempre vai, todo mundo. Por quê? Porque todo mundo fica doente junto. É difícil uma tá tossindo, a outra não, tal. O médico, ele falou assim, o médico virou pra mim, já é um senhor, né? Ele falou assim, você só me avisa, tá? A próxima vez que você for vir com as três, porque daí eu não vou vir, você me avisa antes. É mentira, não é possível. O médico falou pra ele. Né? Me avisa antes, por favor. Me avisa antes que eu não vou sair do meu consultório pra dar plantão aqui. Porque, olha, eu vou falar. Eu falei, mas por quê? Ele falou, por quê? Porque elas, né? Estavam daqui. Uma criança, pensou uma criança, mas estavam três fazendo as bagunças delas. Então. Né? É complicado. Gente, mas é estranho porque se pet pode entrar. É que o pet, né? Não tem faz pet tanta comportado. Bagunça. É. Tem pet também. Ah, mas tem uns pets entendeu? Que fazem bagunça sim. Mas eu acho que é por esse motivo. Questão do barulho, da bagunça. Então. Mas eu quero saber da opinião. A pergunta que fica, independente do motivo, sim, né? Independente do motivo, a pergunta que fica aqui é: jovem, você que já viu o motivo e que já me demonstrou um desconforto. Você não veio falar que não, porque eu estou vendo na câmera ali, na sua cara. Olha! Já me demonstrou aí essa insatisfação, posso dizer assim, né? De você estar nesse lugar e a criançada berrando. Você, na sua opinião, alguns lugares não. Você concorda com o dono desse bar? Pode falar tranquilamente, você sabe que a gente diverge sim, de outras coisas também. Tá. Então, eu tô lembrando mesmo nesse dia do restaurante. Gente, tava esse dia foi insuportável. Ele ficou traumatizado. Não, é sério, não. Tinha umas crianças berrando. Meu Deus. Olha, jovem. Alguns lugares deveriam não poder. Eu não condeno esse jovem dono do bar, tá? Tá. Beleza? Beleza. Eu não condeno jovem. Ele. Beleza, sim, sim. Não, não, tudo tá. Bem, jovem. Tudo bem, tá tudo certo. Sim, eu claro. Acho que, beleza, meu, quer proibir, tudo bem. Eu condeno porque eu tô na pele. Então. Eu condeno. Sim. Eu condeno, cara. Assim, minha amiga resolveu fazer um aniversário lá. Ela escolheu o lugar. Sim. Tá levando um monte de gente. Eu não posso nunca. E a criança tá lá junto comigo, levando os brinquedinhos. Putz, meu. Desculpa, amiga, mas eu vou ter que ir embora. Não deixaram eu entrar. Putz, cara. Nossa, eu ia ficar pé né? da vida, entendeu? Eu. Pensando em mim. Você tá pensando em você. E cada um tem que pensar, né? Claro. Cada um mesmo. Tipo, não tem como a gente querer uma empatia, às vezes, das pessoas. As pessoas não sentem na pele. Sim. É diferente, né? Tem os dois lados de toda a história, não é? Sim. E você, Polidoro, o que você acha dessa situação? Não, eu acho o seguinte. Se o bar, ele já tem essa política, tem que deixar o mais público possível. A pessoa já tem que saber já que não pode levar a criança assim. No momento que já achou na pesquisa do Google, no momento que ouviu uma propaganda no rádio, enfim. Tem que deixar o mais público possível. Eu concordo em alguns lugares as crianças não entrarem. Por exemplo, alguma coisa que ela não pode ver. Sei lá, um lugar onde tem... Ah, tá. Uma praia de nudismo, sei lá, entendeu? É, não é legal. Eu acho errado, entendeu? A gente já nasceu assim. Ah, mas foi o jeito que viemos ao mundo. Entendeu? Aquelas que querem levar a criança em tudo quanto é lugar, né? É. Tem casos e casos. Pelo contrário, viu, gente? Quanto eu puder não levar, eu não quero. Uhum. Eu sou da que não quero. É que eu tô pensando não na, dá, né? na mãe que não tem como, isso, sabe? Isso, porque, exato. Porque, assim, por exemplo, teve o aniversário de uma amiga minha esses dias aí. Ela falou assim, Mi, ó, já arrumei um espaço kids, né? Pra... Pode levar sua filha. Eu falei, oi? É meu Vale Night eu hoje? Não vou levar ninguém, minha filha. Você entendeu? Porque assim, não é só brincar. Ela vai querer fazer xixi, ela vai querer comer. Eu quero curtir sua festa. Ai, jura? Me julguem. Não quis levar, deixei na tá minha sogra mesmo, isso. Entendeu? Curti pra caramba. E aí ficou um som alto. Chega uma hora que a criança vence. E aí ela começa a fazer escândalo. Ela começa... aí eu pensei no próximo desse lado. Eu falei assim, não, ela vai começar a atrapalhar, encher o saco. E minha amiga
E essa dica que essa minha amiga deu, às vezes ela ouve a gente. Um beijo pra você, viu, Ká? Às vezes ela ouve a gente. Se você estiver ouvindo, você não vai me levar mal, amiga. A hora que você for mãe, você vai me entender agora no que eu vou te falar. Essa dica que você deu, você acabou ferrando com a nossa amiga Carol. Por quê? A filha dela, ela levou. A filha dela queria que a Carol ficasse com ela lá no brinquedo. Entendi. Aí você não faz nenhuma coisa nem outra. Nem a criança brinca. Sim. Nem você curte. Sim. E a Carol falava assim: ai, ela quer ficar lá, eu queria tanto ficar com vocês. Eu falei: mas por que cargas d'água você trouxe a menina? Deixasse a menina. Ai, porque a Ká falou pra gente que queria ter o brinquedo. Eu falei: puta armadilha que ela te colocou. Mas assim, ela não tem filho, ela não sabe, entendeu? Então eu, na minha opinião, eu acho que não é que tinha que ser proibido. Eu acho que são momentos e momentos, mas tem a mãe que não tem com quem deixar. Não tem avó, não tem uma rede de apoio. Nath, o que você acha? Eu acho que não tem que ser proibido nada, porque isso limita, né? Cada pai tem que ter um bom senso e cada pessoa também tem uma vida. Você tem uma pessoa pra deixar, você tem uma rede de apoio. Tem mães que não tem. E aí vai fazer o quê? Eu acho que vai do bom senso de cada pessoa. Quando eu trabalhava no hotel, eu lembro que a gente ficava com as crianças em uma mesa separada. E as crianças gritam, elas querem cantar. E as pessoas ficavam muito incomodadas com isso. Mas já sabe que esse hotel tem recreação, então não tem o que fazer. Então acho que é bom senso. É você que tá no lugar errado, né? Eu acho que é só ter bom senso. Não precisa de proibir nada. Eu tava contando agora pro Adriano, pro Polidoro, que eu fui querer ir num hotel que tem propaganda na internet. Um hotel maravilhoso, Ilha Bela, tal, tal, tal. Tava pensando em ir com a minha família. Né? Ele tem direto propaganda no Instagram. Vocês já devem ter visto. Liguei lá pra fazer. E eu tava tentando fechar pelo site, não tava conseguindo incluir as crianças. Meu Deus, qual que é o valor da diária pra criança? Porque tem que ser menor, né? E aí eu tentava incluir, não consegui, eu liguei lá. Aí eu falei, olha, tava pensando em ir pra praia, tava pensando em ficar nesse hotel. Não, não, a gente não aceita criança. Então, aqui. Exatamente. É isso que eu falo, tem que deixar já tem que deixar já na cara do gol, claro, entendeu? Tem que deixar na cara do gol, já não adianta você chegar lá no estabelecimento e ser barrado. Eu falei, mas eu queria conhecer. Tadinha. Então a senhora vai ter que passar um final de semana só com seu marido, porque assim, não vai dar, a gente não vai receber aqui, entendeu? As crianças, eu falei, tudo bem, vai fazer o quê? Até agora eu tô tentando ir nesse hotel. Pede um Vale Night. Mas, gente, o Vale final de semana. Isso, vale duas nights. Mas eu acho que é normal, é super normal mesmo. É. Rola, acontece em vários lugares, tem essas restrições. É. Eu acho que é normal. Vai divergir nesse assunto. Não tem. Vai ter várias opiniões. Sim. Então, vamos saber dos nossos nativeiros. Bora. Você conseguiu pegar os prêmios? Ó, temos aqui, que rufem os tambores. Meu Deus, adivinha? Peraí. Ele me pega desprevenida, gente. Ó. Dois pares de ingressos para o show Amigos nessa sexta-feira. Gente, tá pensando o quê? Merece aplauso. Chique, né? São dois pares, é isso? Dois pares. São quatro pessoas. Uma lapada de sucesso. Um, dois, três, dá pra ir quatro. Mais quatro. Fechou. Divórcio pra todo mundo. Os quatro passando no cartório amanhã. Ai, meu Deus do céu, não. Deus o livre guarde. Viu, gente? Vocês nativeiros, mandem aqui as mensagens. O que vocês acham disso? Tem que ter lugar certo pra criança ou não? Ou não tem que ter essa limitação? Você iria sentir o quê se você fosse barrado, fosse pra um restaurante, um bar, que você não pudesse entrar num aniversário de uma amiga tua, igual a mãe passou por essa situação, valendo esses ingressos. E a gente continua por aqui, ó. A gente quer que vocês tricotem com a gente, valendo esse presente especial, hein? Tricotando!